Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Eu sou José Lima e esse é o seu canal TV Cultura do Sertão. Meus amigos, no dia de hoje nós estamos passando aqui por Irecê. Venho aqui de uma viagem aqui próxima e vou passar por Irecê. Tendo a oportunidade, eu vou mostrando para você aqui em Irecê, na Bahia. Você que já tem tempo, que não vem aqui em Irecê. Você que é de Irecê, mas está em outros estados do Brasil. E você tem vontade, assim, de ver Irecê como está. Então, essa é a oportunidade de você ver agora Irecê. Então, vou passar por dentro aqui de Irecê. Vou seguir aqui em frente. E essa aqui é a Estrada do Feijão. Aqui onde vai para João Dourado. Morro de Chapéu, Jacobina. Mas logo aí na frente eu vou retornar no retorno. Eu vou passar pela Avenida 1º de Janeiro. E vou mostrar para você aquela avenida toda, Avenida 1º de Janeiro. Vou mostrar para você a avenida todinha. Praticamente é uma das maiores avenidas aqui de Irecê, a Avenida 1º de Janeiro. Então você vai ter a oportunidade de passar comigo e ver essa avenida, tá bom? Então vamos lá. TV Cultura do Sertão mostrando para você Irecê na Bahia. Amigos, já estamos aqui na Avenida 1º de Janeiro, começa por aqui e vamos passar nessa avenida toda, uma das avenidas grandes mesmo aqui de Irecê. Essa avenida tem vários comércios, várias lojas de material de construção aqui nessa avenida. Aqui tem lojas de carros novos, usados. Aqui tem lojas de motos, aqui tem oficina mecânica, tem casas de autopeças aqui nessa avenida. Avenida grande, movimentada. É nessa avenida também a gente passa ao lado da rodoviária, do terminal rodoviário de Irecê, também nessa avenida. E é uma avenida bem legal, avenida grande mesmo, aqui nessa avenida 1º de Janeiro aqui de Irecê, no estado da Bahia. Então você que está em qualquer parte do Brasil, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Deixa aí o seu joinha, né? O seu joinha é muito importante para o canal. Também deixa o seu comentário que nós teremos o prazer de respondê-lo assim que puder, tá bom? Então vamos lá, Avenida 1º de Janeiro, seguindo aqui junto comigo na TV Cultura do Sertão.
Aqui nós vamos passando, aqui tem uma rotatória e vamos aqui passando. Vamos dar o tempo aqui para os carros passar e vamos seguindo em frente. Vamos lá. Vamos seguindo agora. E aí ao lado na frente, aí do lado direito, já tem a rodoviária. Vamos passar por aqui, porque do lado esquerdo aí estão fazendo reforma nessa pista aí do lado. Aí do lado é a rodoviária. E vamos seguir daqui em frente, por essa parte de baixo aqui, e mostrando a você aqui a Grande Irecê. É isso aí, meus amigos, é isso aí, minhas amigas. Estamos mostrando esse conteúdo para você aqui na TV Cultura do Sertão. Você é meu amigo, você é minha amiga, que acompanha o meu canal, muito obrigado. Sou grato a você pelo joinha que você tem deixado. Sou grato a você pelo comentário, pelos compartilhamentos que você tem feito aqui, realmente, dos nossos vídeos, para seus amigos em São Paulo, em Rio de Janeiro, em Pernambuco, aí no Ceará, aí realmente na Paraíba, realmente aí em muitos lugares como Goiás, aí pro lado do sul também do Brasil, e muitos outros lugares onde as pessoas acompanham o meu canal. Meu muito obrigado a todos vocês que acompanham meus vídeos. Sou grato a todos vocês também que estão aí em outras partes do mundo, em outros países, aí na Inglaterra. Quero agradecer a todos, exclusivamente as pessoas que assistem meus vídeos, bastante pessoas que assistem meus vídeos aí em Portugal. Quero agradecer a todos também, meus amigos que é brasileiros que estão aí nos Estados Unidos. Muito obrigado também. E sou grato a você por acompanhar o meu canal. Você pode ver o tamanho dessa avenida. Avenida 1º de Janeiro é uma avenida bastante grande, tem várias lojas, vários comércios, oficinas, autopeças e tudo mais aqui tem nessa avenida. Então você pode ver aí, você que está acompanhando esse vídeo, você está passando pela Avenida 1º de Janeiro, a maior avenida de Irecê. É isso aí, meus amigos e minhas amigas, meu muito obrigado a todos que têm apoiado o meu canal. Vamos em frente, vamos seguindo em nossa viagem, mostrando a você essa grande avenida aqui de Irecê, na Bahia.
bem, meus amigos e minhas amigas, esse foi o nosso vídeo de hoje. Quero agradecer a você que acompanhou e acompanha até o final. Eu muito obrigado pelo joinha, pelo compartilhamento, obrigado pelo comentário e obrigado a você que se inscreveu agora no canal. Em breve voltaremos com mais conteúdos maravilhosos para você, ok? Fique com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser.